A Universidade do Porto está a organizar uma feira do emprego para os recém-licenciados. A ideia é facilitar o contacto com mais de uma centena de empresas e instituições públicas. Todas as ajudas são bem-vindas na altura de procurar o primeiro emprego. A feira promovida pela Universidade do Porto é, por isso, de visita obrigatória para esta recém-licenciada em Economia. Eu procuro ter conhecimento de oportunidades que não são fáceis de conhecer noutras circunstâncias e procuro deixar de forma rápida e cómoda o meu CV no maior número de empresas e dar-me a conhecer às pessoas de recursos humanos que cá estão a ajudar-nos. Aos estudantes basta este gesto para entregar o currículo às empresas e instituições públicas presentes na feira. São mais de uma centena à procura do candidato ideal. O que nós procuramos essencialmente são estagiários, no âmbito de estágios curriculares, profissionais e estágios de verão, com o foco maior na área das engenharias. A EDP recruta para perfis mais relacionados com as engenharias e gestão. Também recrutamos para perfis, embora em menor volume, de psicologia, comunicação, etc. Todas as semanas temos vagas abertas no nosso LinkedIn e é nesse sentido que queremos atrair as melhores pessoas e os melhores talentos. Há propostas de trabalho a tempo inteiro, estágios ou bolsas de investigação, mas acima de tudo vale pelo contacto direto com o empregador. Ajudam a estabelecer contactos com a empresa, a tirar dúvidas, a perceber qual é a procura na nossa área e a tentar entender se temos hipótese aqui ou se, por exemplo, é preciso sair para fora ou podemos continuar aqui e ter esperança. Saí agora de mestrado e penso que estas feiras de emprego promovem e permitem que haja esta interação estudante e empresas, com o principal foco de nos integrar no meio empresarial. No ano passado, a primeira edição da feira contou com 3 mil visitantes. As 80 organizações que participaram receberam mais de 14 mil currículos.